Matéria-prima do rap. O que é a matéria-prima do rap, né? Eu acredito que são experiências nossas, experiências alheias, sensoriais, filosóficas, reais. Tudo que provém dos sentimentos mais reais e fantasiosos também. Eu acredito que a gente pode usar tudo que a gente tem em mãos ou em mente para poder fazer uma história, para poder contar uma história. A gente tem muito recurso, desde que a gente não se prenda às amarras do que foi definido como o que é fazer rap. Então, a matéria-prima é bem ampla, é bem diversa. E a gente pode falar o que quiser e usar o que quiser como conteúdo, né? Então, eu acho que tentando definir isso em uma frase, a matéria-prima do rap não é só a pedra bruta do sofrimento e das vivências difíceis, mas também é o produto interno frágil da vontade de sair do ciclo vicioso e de todos esses lugares que fazem com que a gente se desumanize mais e mais. É isso.